Fala aí pessoal, beleza? Tô aqui em Porto Alegre, São Leopoldo, e eu não pude deixar de conhecer a famosa fábrica da válvula ZL do meu lado, Mestre De Leon. Ele não quer que chame ele de mestre, mas é. Beleza, pessoal? A gente vai mostrar agora a linha de produtos das válvulas estabilizadoras ZL. O que é ZL? ZL é o Zezinho Lagartixa. Em homenagem ao meu falecido pai, né? É mesmo? Sim. Então, vamos mostrar um pouquinho a linha de produtos, a mangueira, os adaptadores e como que é a fabricação. É artesanal e é uma coisa sensacional, bora! A ZL tem uma infinidade de peças, adaptadores, ferramentas para ajudar no nosso dia a dia. Mangueira de vácuo de 3 oitavos e toda reforçada, e também tem essas vedações sobrepor, né? É, um grande problema que a gente identificou, que nós identificamos no mercado, é o pessoal compra uma mangueira de vácuo e poucas marcas têm reparo de reposição. Até esses reparos da mangueira de 1/4, eles são diferenciados aqui, são, né? Esse aí é uma... a gente está lançando esse aí IPU, né? Mas nós temos o carro-chefe que vende bastante e é o que é o seguinte, ele é de borracha. Ah, esse ele é o que cônico, eu tenho. Ele é cônico. Então o que acontece? Tu conecta na mangueira e ele não fica saindo. Entendi. Ele trava, né? Uhum. Diferente dos outros, né? E esse aqui é para ter uma vida útil mais longa, né? Ele é reto, mas ele é de PU. Então depois ele vai fazer uma casinha, vai se moldar aqui. Entendi. Então ele vai durar muito mais. Legal. Entende? Então assim, um é ergonomicamente mais faz uma vedação melhor, mas tem uma vida útil menor. Esse aqui demora um pouquinho para fazer a casa, mas tu vai esquecer que tu precisa trocar um reparo. Então, Entendi. Aí vai do profissional escolher qual que adequa mais à situação dele. Né? E o carro-chefe da ZL é a famosa válvula ZL, válvula estabilizadora. Esse kitzinho aqui eu acho ele maravilhoso, por quê? Ele é todo intercambiável, então tem a entrada de 3 oitavos para mangueira de vácuo, a entrada de 1/4 para o sensor de vácuo, vacuômetro, e essa daqui é a entrada onde vai para o equipamento 516. Mas, se você vai fazer vácuo em um equipamento de 1/4, você coloca esse adaptador de 516 para 1/4. Ah, beleza, mas só que a válvula ZL, eu que faço muito sistema multi-split lá em São Paulo, a válvula ZL está batendo na parede aqui, então a gente consegue colocar uma curva de 90 graus. 516 para 516. Aqui, ó. Então, entrou lá no equipamento e aí eu tenho acesso lateral tanto para o vacuômetro quanto para a mangueira de 3 oitavos. Tem um diferencial aqui para a pessoa identificar quando o adaptador é de 1/4 e quando é de 516, né? Sim, Leon. A gente desenvolveu um padrão para ter uma identificação visual. Independente da cor, toda a porta da ZL que o recartilhado for inteiro é 516. Se tiver, for dividido em 2, é 1/4. Então, visualmente, independente da cor, né, ele consegue identificar se é um ou outro. Né? Então, aqui, ó, e ainda tem mais uma peça nesse kit, que é essa extensão, como é chamada? A extensão? Esse é um adaptador. E eu gostaria de salientar que uma das características dele é que o tamanho, ele tem um tamanho reduzido, então ele é curto, ele é compacto, e o que acontece? Para quem tem o 552, como ele é um vacômetro pesado, quanto menos pêndulo, quanto mais menos longo for esse tamanho aqui, menos peso faz. Então ele fica, ele se acomoda bem lá na máquina e fica nessa posição, certo? Ele é curto e não fica aquele pêndulo grande. E uma que eu gostaria de salientar é uma que a gente vê aí, muito pessoal fala, ah, porque o vacômetro, a saída do vacômetro não pode ficar para baixo, certo? Na ZL tu não tem esse problema, porque o que tu faz? No início do vácuo, tu deixa a saída fechada. Do vacômetro fechada, uhum. Certo? Quando a bomba mudar o barulho, tu abre o registro. Isso significa o quê? Se já está em vácuo, né, pela lei da física, tu não pode ter nada sólido. Não pode ter óleo, tu não pode ter nenhum contaminante, né, sólido que vá contaminar a tua sonda. Então, depois que entrou em vácuo, fez barulho, a posição que vai estar o sensor, ela independe. Não, isso aí é uma coisa que a gente vê reverberando, né, nas redes sociais. E com a válvula ZL não faz muito sentido. Claro, que sempre tem que procurar deixar o vacômetro para cima, sempre é melhor. Mas na prática, tu tendo a válvula ZL e mantendo o registro fechado
nos instantes iniciais de vácuo, é indiferente a posição que vai estar o vacuum. E falando em boas práticas, o ideal não precisa fazer a leitura do vácuo no começo do vácuo, porque ele não está fazendo leitura nenhuma. Sim, a gente então, recomenda. Sempre deixa o registro do vacuômetro fechado ali uns 5 minutinhos. Na verdade, no barulho, como o De Leon falou, no barulho a gente já identifica quando já está entrando num vácuo mais aprofundado ali, e é a hora que a gente pode abrir essa válvula e não vai ter a contaminação com óleo ou alguma coisa assim. Certo, De Leon? Com certeza. E a vida útil da sonda, do vacuômetro, esquece, né? Vai, a venda de álcool isopropílico vai cair bastante. E essa extensão, né? É o adaptador. O adaptador, ele é só para o 552, né? Já se for um field piece ou assim, um master conecta não tem direto, necessidade. Conecta direto. Qual que são as recomendações para ter uma vida útil maior na válvula ZL? Não pressurizar excessivamente, né? Não fazer que nem uns amigos meus. Até aí, quanto a gente cara, eu acho assim, que até 400 PSI, ela, porque na verdade não é que ela não suporte. Então, o que acontece, né? Tu coloca, por exemplo, 600 PSI, tá? Coloca 600 PSI, ela dá aquela estufada, né? O vedante, ele estufa. Aí o que acontece? Aí tu vai lá e faz 500 microns. Ele se retrai. São então, fica nesse processo, né? De expansão e retração. Expansão e retração, a vida útil da ferramenta vai diminuir. Em algum momento ela pode dar algum vazamento. Eu sei de gente que usa, tipo, o Garcia, um abraço pra ele, que usa no tal, tu, de Garcia, o Rafa MVP no Instagram, segue ele, o cara é bravo também, várias dicas sensacionais. Cara, a gente também pressuriza com 600 PSI até hoje, não teve problema, então... É, mas pode acontecer, então eu como fabricante, né... Recomenda pressurizar com menos. Assim, o mundo ideal era usar ela só para o vácuo, mas em real o pessoal não me obedece, então pressuriza aí com... Aí é você que se vira para melhorar o produto cada vez mais. Não, já tá em meios. Isso aí, tá? Entendi. Para o cara se quiser abrir direto no cilindro, daqui um tempo vai poder. Né? Tá. O que você tem de garantia nesse equipamento? Hoje o cara compra uma válvula ZL, ela tem garantia de quantos anos? Ela tem garantia de um ano. Certo. Certo. O que acontece? Nos três primeiros meses, como a legislação manda, se ela der problemas, tá? O frete nós pagamos. Tá? Depois de três meses, o cliente nos envia, certo? A válvula, e a gente faz a avaliação. Se realmente tem problema, nós devolvemos para ele sem custo nenhum. Se ela não tiver problema, daí a gente comunica ele, ó, tem o frete, né? Porque a gente não encontrou o problema. Acontece seguido da válvula vir para nós, né? E não ter defeito, né? É um problema na bomba de vácuo. É, daí o que acontece? Nós mandamos a válvula de volta e a gente busca dar uma orientação, né? Como é que é o processo, como é que ele faz o vácuo, tá, né? De que forma, né? E o que você tem de mais retorno de pós-venda? O pessoal reclamando, o que que é? Ah, vazamento. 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 E muitas vezes não é vazamento. Cara, quando o cliente testa e vê que tem um micro vazamento, ali a gente consegue visualmente. Mas o que acontece? O pessoal reclama, eu não estou conseguindo estabilizar o vácuo e é a válvula. Pronto, entendeu? Uhum. Aí o pessoal manda para cá e na maioria das vezes não tem problema. As válvulas ZL, elas são testadas uma a uma, não é por amostragem, nada disso. Não, as válvulas não. Elas são testadas uma a uma, então toda válvula que sai daqui passou na mão do Leon e ela foi testada. E passou aqui na bancada. Que aqui o que nós temos? Nós temos um reservatório de vácuo e as duas bombas, tá? Então nós simulamos como se aqui fosse a máquina, né? Uhum. E aí colocamos a fazer vácuo. Depois que atingiu os microns, tá? Nós fechamos e aqui, ó, tá? Estabilizado em 39 microns. Então, né? Ela só vai pro... Claro que a gente não chega tão assim, abaixo de 200, né? Sim. 300 microns a gente libera. Nesse caso aqui, como era de uma visita ilustre, a gente tinha que caprichar mais, né? Então a gente se puxou. Então, e é isso. Então, quando a gente envia a válvula, eu tô tranquilo, eu tenho certeza que ela... E ela tá ok, mas pode ter problema. Nós não nos furtamos, né? Então, porque qualquer problema que der, a válvula tem garantia. E mesmo um ano. E passando de um ano, como já aconteceu várias situações, o cliente deixa cair a bomba, quebra, ou a gente vê assim que o cara chamou no alicate, né? Não tem mais nem recartilho. Uhum. Aí, para não perder, eles mandam para nós e a gente conserta. Na maioria das vezes, nós consertamos sem custo. A não ser quando for muita coisa, tiver que trocar registro, alguma coisa, a gente cobra só o custo da peça.
Entendeu? Então, na ZL, nenhum soldado fica para trás. Então, né? Isso daqui, tudo tem peça de reposição. Sim, sim. Um registro, se precisar, aqui, se precisar trocar. Depois a gente vai mostrar ali também, tem tudo peça de reposição, mostrar mais ou menos o corpo por dentro, ver que é uma peça muito robusta. Quanto ao teste, para a pessoa fazer um teste em casa, para ver se tem algum vazamento na bola da dele. Eu recomendo aqui um reservatório, um Darko, tá? Tá? Aí ele conecta a válvula, ele conecta a válvula, tá? No DAC, tá? Ok. Conecta no DAC. Aqui ele conecta na bomba de vácuo e aqui o vacômetro, tá? Certo. Então ele deixa ali meia hora, certo? E fecha o registro, tá? Vai, tem que estabilizar. Entendi. Vai subir um pouquinho, vai depender de alguns fatores, vai subir um 50, 60, até 100 microns. Certo. E depois tem que estabilizar. Porque aqui, o que acontece? É, eu vi tu fazendo com uma garrafa pequena, uhum. Mas a tua garrafa, ela tem as paredes rígidas. Certo. Tem, nós já pegamos garrafa no mercado que ela tem a parede muito fina. Uhum. Então tu não consegue estabilizar, porque ela fica trabalhando e qualquer, que nem o André falou, né? Lá, é, um micron é um milímetro dividido por mil. Então é muito, né, uma linha muito, muito fraca, muito pequena, né? Sim. Um intervalo muito pequeno. Então aqui, tendo essa parede robusta, tu tem a certeza se a válvula está com problema ou não. Então é muito simples. É, essa botija é como se fosse um aparelho de ar-condicionado ali, uma infraestrutura que a gente está fazendo vácuo e a gente vai simular nesse cilindro. Conseguiu estabilizar o vácuo com a válvula ZL, e se você tem uma bomba com qualidade também, está com óleo bom, fazer o vácuo são vários fatores. Você precisa do vacuômetro. O vacuômetro não faz vácuo, ele lê o vácuo. Você precisa de uma válvula ZL que esteja com qualidade e mangueiras. As mangueiras faz muita diferença, muita diferença, né? Cadê uma mangueira aqui de vácuo? A mangueira faz muita diferença no vácuo para a gente chegar nesse vácuo. E se for uma bomba de vácuo de duplo estágio também. Sim, né? Tem que ser, é ideal. E porque assim, com a mangueira de vácuo, né, tu consegue um vácuo mais profundo e menos tempo. Essa é a grande vantagem da mangueira de vácuo. A gente está até com uma mangueira ali que eu vou fazer um teste, que eu não posso mostrar agora, mas o negócio vai ser meio bravo. A famosa anaconda. Né? Porque o que, que acontece? E também assim, ó, fez vácuo no cilindro, tá? Estabilizou, mas vai na máquina e na máquina não estabiliza, o que eu recomendo é observar o acionador. Aham. Porque ele pode estar muito para trás, tá? Aí o que acontece? Ele não aciona bem a válvula Schirader lá da máquina, e aí ele faz o vácuo, baixa rápido, mas quando tu fecha, como ele não está totalmente aberto, aquele fica puxando da máquina e aí o vácuo sobe. Então eu recomendo olhar o reparo, certo? E o acionador, porque ele é móvel, né? O pessoal, seguidas vezes eles chamam nós aí para que quebrou o acionador. E esse aqui ele é móvel, ele é que nem o da mangueira. Tu gira anti-horário, ele sai para fora, certo? Porque também ele muito para fora ou muito para dentro pode dar problema. Porque ele muito para fora, o que acontece? Bate ferro com ferro, aí não vai mais, não encosta a vedação, não veda, né? Sim. Ou ele tá muito para dentro, ó, vou botar ele todo para dentro. É, dependendo da máquina lá, ele não destaca, não aciona totalmente a Schirader. Então, esse é um fator que é negligenciado, né? Mas ele pode fazer a diferença entre ter que estabilizar o vácuo ou não. Então, sempre regular também a parte do acionador. É, eu vou olhar lá, ver, porque o que acontece? E essa inspeção é visual? É visual, não, tem uma dica. Tu conecta ele aqui, né? Certo. Conecta ele lá na máquina, fecha aqui e liga a bomba. Aí muda o barulho que entrou em vácuo, uhum. Certo? Aí tu abre o registro. Quando tu abre o registro, o barulho tem que voltar como se tivesse ambiente. Aí tu tem a certeza que ele está acionando. Está fazendo um vácuo em todo o sistema. É o que eu recomendaria. Né? E esse kitzinho aqui eu acho sinceramente sensacional, porque ele vem nesse case que ele é todo vedado hermeticamente, ó.
É uma maletinha onde você deixa guardado a sua válvula ZL e já vem todos os adaptadores que você precisa aqui. Vem a extensão, né? O adaptador para o 552. Adaptador reto, os adaptador 90. Né? Adaptador de 90 graus, 1/4 por 516 e 1/4 por 1/4. E a válvula ZL, tudo nesse kitzinho que você encontra nos distribuidores e também site da ZL, que é o Mercado Livre, né? Tá? Vamos dar uma olhada nas peças de reposição lá. Então, ó, todas essas peças são peças de reposição, caso você precise trocar um registro. Aqui é o corpo da válvula ZL sendo montado. Então, é montado peça a peça. É manualmente, certo, Deleon? Sim, nós montamos. É todo um processo que inicia com a montagem do corpo e depois a gente coloca os pistões, né? Hoje, né, o diferencial, né? O sistema é o mesmo dos manifolds, ele tem dois anel O-ring que faz a vedação lateral, né, para não escapar pela casa do pistão, e o assentamento e teflon, que é o que faz realmente a vedação, né? Futuramente tu pode dar problema nisso aqui, pode uma sujeirinha trancar aqui, na hora que baixar ele não vai vedar, certo? E aí futuramente a gente vai fornecer, né, ou se fornecer os kitzinho que o cliente mesmo pode trocar. Que aí tem o manípulo, e aí daí tem o parafuso que trava, né? Aqui do lado. Tira o parafuso. O registro aqui. Isso, é uma chave 13. Então, todas as peças para reposição. Até para vocês entenderem o processo de fabricação da válvula ZL. É um produto artesanal, mas ao mesmo tempo com muita tecnologia. É torneada, como que é o nome? A usinagem é feita em CNC de precisão, certo? Né? Gravada a laser aqui, o ZL. E o mais importante nessa época aí de conflitos mundiais, ela é 100% nacional. 100% brasileira. É 100% feita aqui em São Leopoldo. Tem garantia de um ano, mas caso você tenha uma válvula há 2-3 anos, tem assistência técnica para ver inteira. É lifetime, assistência lifetime. Enquanto eu estiver vivo e tiver uma ZL, ela não vai ficar pelo caminho, ela vai ser consertada. É isso aí, gente. Obrigado. Obrigado. Um grande abração pro Dave, que tá nos ajudando aqui também, tá gravando para nós. E é isso. Valeu. Obrigado, Daniel. Eu que agradeço a visita e a casa é sua. Volte sempre. Para nós é uma honra ter uma referência aí do Brasil aí nos visitando. É isso. Obrigado. Até logo.